Olá, famílias, tudo bem? Tia Gil para mais uma atividade. Como estamos ressaltando o tato nessa semana como um dos órgãos dos sentidos, eu quero propor mais uma atividade sensorial. Essa atividade precisa envolver materiais ásperos, macios, lisos, como lixa, esponja, plástico bolha, o que você tiver na sua casa para diferenciar as texturas e fazer com que a nossa criança sinta essa diferença. Mas ela não vai apenas tocar com a sua mão nesses materiais. Esses materiais têm que ser sentidos por várias partes do corpo, como a pele do braço, na perna, com os pés, com as mãos, porque o tato ele não se refere apenas à mão. O tato é o maior órgão que nós temos, é a nossa pele. Então, proporcione essa vivência para cada um dos nossos pequenos. E eu continuo aqui aguardando o seu compartilhamento, ok? Um beijo bem instalado e um abraço bem apertado. Tchau, tchau!